uma das paisagens mais lindas do Brasil, no coração da cidade do Rio de Janeiro, no bairro da Urca, entre o Cristo Redentor e o Pão de Açúcar. Aqui está o Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, um dos maiores centros de pesquisa da América Latina. Ciência, tecnologia e inovação são os pilares desse instituto, cuja história começou ainda em 1949. Ao longo dessas 7 décadas, o CBPF se tornou instituição de renome internacional pela qualidade de suas pesquisas, pelo empenho na formação de recursos humanos altamente qualificados para a academia e o setor privado, bem como pela ampla gama de colaborações com instituições e importantes laboratórios no exterior. O CBPF é sinônimo de pesquisa de ponta, é lugar onde se formam novas gerações de cientistas. O complexo de prédios do CBPF abriga dezenas de laboratórios voltados para estudos que vão do diminuto mundo subatômico à imensidão do cosmos. Essas instalações reúnem equipamentos de ponta, complexos e sofisticados. Neles, a pesquisa esbarra e, por vezes, ultrapassa as fronteiras do conhecimento. Daí, saem trabalhos publicados em periódicos internacionais de alto impacto. O Laboratório de Física de Altas Energias e Astropartículas mantém colaboração estreita com um grande número de cientistas pelo mundo, dividindo com eles a responsabilidade pela análise de dados e a construção de equipamentos sofisticados. As atividades desse grande laboratório estão relacionadas com gigantescos aceleradores de partículas, bem como fenômenos ligados à astrofísica e aos raios cósmicos. Essas pesquisas envolvem instrumentação complexa e customizada. O laboratório conta com um setor de detecção de partículas, um laboratório de eletrônica fina, um setor isolado e habilitado para atividades com radiação e um moderno centro de computação de alto desempenho. Investigar as minúcias do comportamento da matéria em níveis moleculares e atômicos está entre os objetivos dos laboratórios da área de matéria condensada, física aplicada e nanociência do CBPF. O Laboratório de Ressonância Magnética Nuclear observa um tipo de dança dos spins quando núcleos atômicos em meios líquidos são submetidos a pulsos de radiofrequência e até micro-ondas. As medidas precisas dos campos magnéticos ultrassensíveis resultantes desse fenômeno quântico têm aplicações em áreas desde informação quântica, que busca, por exemplo, por códigos secretos invioláveis e computadores impensavelmente mais rápidos, máquinas que poderiam fazer em segundos ou minutos o trabalho que os mais potentes computadores atuais levariam anos ou séculos. Outra linha do Laboratório de Ressonância Magnética Nuclear é a área de petrofísica. As ferramentas da chamada RMN podem levar a resultados relevantes para a indústria de exploração de petróleo, ao ajudar a entender o que ocorre nos minúsculos poros das rochas, onde o óleo e o gás se encontram. Imagine um ambiente em que as temperaturas são centenas de graus Celsius abaixo de zero. Um frio não encontrado em nenhum lugar da Terra. Esse é o Laboratório de Criogenia, responsável por auxiliar na pesquisa experimental do CBPF. Suas instalações fornecem não só hélio e nitrogênio líquidos para a pesquisa, mas também água gelada para esfriar equipamentos e também ar comprimido. O Laboratório de Criogenia também atende a outras instituições de pesquisa no Rio de Janeiro, quando o assunto é pesquisa em temperaturas ultrabaixas. O Laboratório de Ressonância Paramagnética Eletrônica faz pesquisas multidisciplinares, que envolvem da biofísica ao magnetismo e materiais magnéticos. É o único laboratório de seu gênero no estado do Rio de Janeiro, com capacidade de atender a grupos de pesquisa de todo o Brasil em trabalhos independentes ou em colaboração com os pesquisadores do CBPF. O Parque de Desenvolvimento Tecnológico do CBPF conta com 3 grandes apoios na inovação tecnológica: o setor de computação, o laboratório de eletrônica e o laboratório de instrumentação e tecnologia mecânica. O setor de computação não só apoia as pesquisas, mas também desenvolve softwares e aprimora o uso de hardwares. Neste setor está um centro de dados para a ciência,
O Rio Science Data Center, com moderna infraestrutura de alto desempenho e telecomunicações, proporcionando conexões rápidas para grandes volumes de dados para o mundo acadêmico. O laboratório de eletrônica é essencial para as pesquisas de grande complexidade nessa área. E o laboratório de instrumentação e tecnologia mecânica, que projeta, desenvolve e constrói protótipos para a área de física experimental e aplicada do CBPF, teve papel importante no combate à pandemia da Covid-19 ao criar e montar equipamentos para profissionais de saúde na linha de frente no combate ao vírus. Desenvolver, fabricar e caracterizar materiais e dispositivos magnéticos. Essas são basicamente as tarefas do Laboratório de Magnetismo Aplicado. Com instalações modernas e magnetômetros de ponta, o laboratório desenvolve pesquisas principalmente em dinâmica da magnetização de materiais e sistemas magnéticos nanoestruturados. Além disso, desenvolve instrumentação para a caracterização de materiais magnéticos e softwares para análise de simulações de sistemas micromagnéticos. O Laboratório de Informação e Instrumentação Internet of Things é uma das instalações mais recentes do CBPF, fazendo parte do NIBIO, Núcleo de Informação em Ciência, Tecnologia e Biblioteca. O Lab 3i atua tanto no ensino quanto no desenvolvimento de soluções na grande área da IoT, Internet das Coisas, e também orienta alunos e ministra disciplina no programa de mestrado profissional do CBPF. Seu corpo técnico é qualificado para o desenvolvimento de sistemas voltados para a gestão da informação, o desenvolvimento de soluções completas de controle e monitoramento para laboratórios. O foco do Laboratório de Supercondutividade do CBPF é um dos fenômenos da física com vasta gama de aplicações. A supercondutividade, em que uma corrente elétrica flui sem dissipar calor em um material submetido a temperaturas baixíssimas. As pesquisas atuais do Laboratório de Supercondutividade estão focadas em novos materiais com propriedades físicas exóticas que não podem ser facilmente explicadas por teorias simples. São os chamados materiais de sistemas eletrônicos fortemente correlacionados. O Laboratório de Materiais Magnéticos Multifuncionais sintetiza, funcionaliza e caracteriza nanomateriais magnéticos com diversas funções voltado principalmente para aplicações biológicas. Os materiais estudados pelo L3M têm potenciais aplicações em espintrônica, petrofísica, catálise e nanomedicina. O laboratório de raio-x possibilita revelar com precisão a estrutura de materiais quando submetidos a essa radiação eletromagnética altamente energética. Com equipamentos únicos no estado fluminense, o Lab-X emprega duas técnicas baseadas em feixes potentes de raio-x. A difração, que fornece a organização atômica dos materiais, e a espectroscopia de fluorescência, que permite identificar os elementos da amostra, tendo vasta aplicação em áreas como meio ambiente, materiais, química, petróleo, biofísica, magnetismo e biomedicina. O Lab-X, aberto à comunidade científica, analisa anualmente cerca de 2.500 amostras em estudos relacionados com fármacos, ligas metálicas, catalisadores, semicondutores, biomateriais, materiais magnéticos, entre outros. Nestes poucos minutos, você conheceu alguns dos laboratórios do CBPF e suas linhas de pesquisa. O CBPF é isso e muito, muito mais. Somos movidos a desafios. Celebramos o passado, realizamos o presente e construímos o futuro. Onde tem física, tem CBPF.